Fala rapaziada, beleza? Meu nome é Ramon Pessoa, sou do Rio de Janeiro e faço parte do curso do Cleverson Silva, curso online dele 2019. Foi muito bom pra mim, pra prática do instrumento, pra musicalidade, cara, eu evolui bastante. E espero mostrar um pouco nesse vídeo agora, valeu? Essa música que vou tocar. Vamos lá! Valeu, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado, curtido. Valeu!